E aí, pessoal, tudo bom? Olha só, hoje tá dando um jogo que vocês nunca viram, tenho certeza. Ah, que legal, peraí. Deixa eu arrumar aqui. Cadê? Aqui. Corações. Deu controlo. Impede, turbo 3, dou a choque. Nós de diversão. Foi feito pela Konami, viu? E tô numa intro ainda aí que eu vou mostrar pra vocês. No game, eu ainda não joguei de novo. Esse jogo eu já zerei pelo menos umas 10 vezes. Só que sem cheat uma. Está acordado. Tá na hora de renascer. Pode decidir seu nome. Quando você vai nascer, apenas determinado por Deus. Por favor. Seja rápido e decida quando estiver terminado meu serviço. Quando eu estiver terminado meu serviço, eu vou dar uma descansada. Você decide. O nome dele é Con, viu? O nome do personagem. Então, só colocar direto. Sim. Vamos começar sua nova vida. Sua nova etapa para começar. É sua vida, sua história. Tenha certeza de ser positivo, faça tudo para viver uma vida feliz, alegre e cheia de tudo. Ou algo assim. Do seu jeito, vai lá. Cidade mais. A casa mais pobre da cidade, olha só. Essa cidade é fantástica. Realmente é épico. Você conseguiu um garoto. Como eu. Esse aqui numa qualidade menor ou menor, Gai é o único que consegue chegar no topo. Gai, né? O que aconteceu? Meu pingente, ele quebrou. Ah, eu cortei sem querer. Parece um símbolo de magia no céu. Faz décadas que choveu em Mumbai. Influência do Twin Tower Guy 12. Not be silly, Grant. Can see that she's worried about me. Ela tá preocupada com o marido. Não tem nenhuma explicação do que aconteceu, né? Mas qualquer coisa não é explicada, deixa eu só colar ou converter. Familiar do Guy.
This guy is the most tamer color of him. Guy. Guy morreu. Guy is dead. Deixa você ver.
cara pra morrer, deve ser o pai dele, né?
cara tiver uma posição menor, a chance dele esquivar é. Apagar a unidade e depois ele volta ao normal.
Essas coisas acontecem com isso aqui, ó. Eu tirei direto.